Nessa aulinha nós vamos ensinar a fazer o motivo uva em ponto escama intercalado. Ó, como você pode observar aqui, a linha ela é roxinha, ela não dá para ver muito bem. Por isso que nós vamos gravar a aulinha com uma cor mais clarinha para você poder ver melhor como se faz. Ó. Essa foi uma solicitação de uma amiga nossa e nós estamos gravando para ensinar a você como se faz o motivo uva. E já aplicando a nossa aula de ponto-escama que nós temos no nosso site. Então, para começar o nosso motivo uva, ó, nós aqui nós vamos fazer com uma linha 100% algodão, só para exemplificar, e uma agulha número 5 de 2 milímetros. Então, para começar aqui, ó, nós vamos fazer 11 correntinhas. Então, vamos fazer a laçadinha inicial. E vamos fazer 11 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11. Feitas as 11 correntinhas, nós vamos fechar essas correntinhas em círculo. Então, introduz a agulha na primeira correntinha e puxa com ponto baixíssimo. Agora, nós já vamos começar a fazer um dos nossos pontos de escama. Só que ele vai ficar mais aberto, porque ele vai ser esse aqui da pontinha. Então, nós vamos começar da seguinte forma, ó, subindo uma, duas, três correntinhas e fazendo mais 10 pontos altos aqui no meio do círculo, ó. Um, dois, três, quatro. Então, faça 10 pontos altos aqui no meio do círculo. Um, dois, três, quatro, cinco. Já temos cinco contando com as três correntinhas. Então, aqui nós temos as correntinhas, que já contam como primeiro ponto, e mais 10 pontos altos. Então, totalizando 11 pontos altos. Agora, nós fazemos duas correntinhas, pegamos a laçadinha, e nesse mesmo espaço de correntinhas aqui do círculo, nós vamos fazer mais 11 pontos altos. Ó, então, vá fazendo até atingir 11 pontos altos agora desse lado. Feitos os 11 pontos altos aqui desse lado, anote que nós puxamos um pouquinho eles para que fique esse espacinho de correntes aqui. Então, agora nós vamos subir uma, duas, três correntinhas. Vamos pegar a laçadinha e aqui nesse ponto alto, nesse último ponto alto aqui, nós vamos fazer outro ponto alto. Duas correntinhas de espaço, pega a laçadinha, vem aqui nesse espaço de correntinhas, faz outro ponto alto. Duas correntinhas, pega a laçadinha, aqui faz a mesma coisa, ó, um ponto alto nesse ponto alto de base e outro ponto alto aqui nesse último ponto dele, para ficar igualzinho a outra ponta, ó. Então, essa carreira ela ficou assim desse jeito. Agora, nós vamos começar a fazer os outros pontos, escamas intercalados aqui nessas duas pontinhas, ó. Então, o que nós vamos fazer? Ele vai ficando assim, desse jeito. Então, o que nós vamos fazer agora é o seguinte: nós vamos subir três correntinhas, ó. Nós vamos virar o trabalho, nós vamos pegar a laçadinha. E nós vamos fazer mais 8 pontos altos aqui nesse primeiro ponto alto, ó. Então, nós temos esse primeiro ponto alto aqui. Nós vamos pegar a laçadinha aqui por trás dele, ó. Sempre aqui por trás para fazer o nosso lequezinho, ó. Então, é a base que nós vamos utilizar, ó. Nós vamos fazer mais 8 pontos altos aqui nessa base, para depois virarmos e fazermos outra parte do lequezinho. Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, e deu 9 já com as três correntinhas. Agora, nós vamos fazer, ó, duas correntinhas de espaço, pegar a laçadinha, ó, note que nós estamos vindo pra cá. Então, nós temos esse outro ponto alto aqui do lado, que estava do lado do primeiro. Nós vamos pegar a laçadinha, vir aqui pela frente dele, ó, e fazer a outra parte do leque.
Porque daí sim você forma o leque redondo. Se você for normal pegar ele ali por trás, ele vai ficar torto. Então tem que vir pela frente do ponto. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Então, note, ó, você já formou o primeiro lequezinho aqui por cima do de baixo, ó. Ele fica certinho. Se você quiser que ele fique mais redondinho ainda, você pode eliminar essas duas correntinhas aqui, ó. E deixar só ele redondinho, que é como nós ensinamos no ponto. Senão, você pode fazer a correntinha que está um detalhe a mais aqui na peça. Então, ó, terminou aqui esse primeiro ponto escama. Agora você tem que fazer o segundo. Então você vai pegar a laçadinha, ó, vai deixar esse ponto do meio sem fazer. E você vai vir para esses dois pontos aqui da beirada, ó. Sempre pegando, ó, pega aqui por baixo dele, do primeiro ponto, que vai ser a base para a primeira parte do leque, ó. Faz um, faz 9 pontos altos. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove. Duas correntinhas de espaço, pega a laçadinha. Ó, note que nós estamos vindo aqui para o final da carreira, ó. E nós ainda temos, ó, aqui para você ver, nós ainda temos esse ponto alto aqui para fazer, que era o último da carreira de base. Então, o que nós vamos fazer? Ó, nós vamos vir ali nele, pegar a laçadinha, vir nele só que pela frente, ó, pelo final. E fazer os outros 9 pontos altos para completar os dois leques, os dois pontos de escamas. 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Ó. Então, note que nós já temos aqui os dois lequezinhos prontos. Agora, nós vamos fazer a próxima base para depois fazermos os três lequezinhos, os três pontos de escamas. E eles vão ficando assim, desse jeito, ó. Agora, nós vamos fazer essa base aqui. Para fazermos a próxima base, ó, é a mesma coisa. Você vai subir, vou mudar aqui a agulha, você vai subir uma, duas, três correntinhas. Você vai virar o seu trabalho, pegar a laçadinha e aqui nesse primeiro ponto alto você faz outro ponto alto. Duas correntinhas de espaço, pega a laçadinha, aí você vem aqui na frente, ó, nesse espacinho aqui entre um leque e outro, na carreira da frente, e você faz ali dois pontos altos. Duas correntinhas de espaço, pega a laçadinha, ó, vem aqui no lequezinho, no último ponto alto dele, e faz mais dois pontos altos. Um e dois. Então, observe que ele sempre fica retinho atrás, ó. Essa é a parte de trás. Agora, nós temos que subir três correntinhas. Agora, nós vamos virar novamente, deixar os pontos de escamas para frente. E começar a fazer os três leques. Então, nós temos já três bases aqui de dois pontos altos cada, para nós fazermos o nosso leque, ó. Pegando a laçadinha, ó, introduzindo a agulha aqui por trás do ponto do primeiro. E aqui nós vamos fazendo mais 8 pontos altos. Porque nós já temos as três correntinhas, que já equivalem ao primeiro. Ó, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove. Duas correntinhas, pega a laçadinha
Ó, observe que nós estamos vindo para cá. Então, aqui você tem o outro ponto alto, você vem pela frente dele. Ó, aqui pela frente, sai lá no meinho e faz os outros 9 pontos altos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Ó, então aqui você já tem o outro lequezinho pronto. Agora você vai vir e fazer mais um leque nesses dois pontos altos aqui e mais outro leque nesses dois pontos altos aqui. Depois nós ensinamos como arrematar, ó. Ele vai ficando assim desse jeito. Aqui nós já fizemos então os três pontos de escamas. Ó, observe como ele vai ficando realmente um cachinho de uva. Você pode ir aumentando mais. Aqui você pode fazer mais bases e aumentando a sua uvinha, ó. Mas ela fica perfeita, uma uvinha verde. Essa aqui é a parte do avesso, ó, a parte de trás, ela fica totalmente retinha. E agora você pode arrematar o motivo uva. E aí você pode aplicar em vários trabalhos. Ó, arremata aqui e esconde um pouquinho a linha do arremate para que ela não fique aparecendo aqui. Ó. Deixa ela por umas 4 vezes escondendo aqui entre as correntinhas e acabando sempre pro lado avesso do seu motivo. E aí você corta ela totalmente, ó. Então, ó, claro, observe que aqui nós fizemos com uma linha 100% algodão, essa aqui nós fizemos com aquelas linhas mais para barradinhos, aquelas linhas bem fininhas como essa daqui, ó, linhas para crochê para barrados, ó, como essa daqui você pode fazer também. Bem mais fininhas. Então, essa aqui você pode aplicar para barradinhos, ó. Você pode fazer pequenas aplicações. Esse aqui já fica um pouco maior. E você pode fazer um motivo para uma toalha, fazer vários deles. Aí fica a sua escolha. Mas esse é o motivo uva com a aplicação do ponto escama ou cascata intercalado.